Vamos ver. Segundo. Quase. Se uma pela me pedir um bônus. Se uma se você não me pedir os seus bônus, ok. Suguma sou moji skat ndot moji skat sugum sugum sa stand up waste skat waste skat waste skat wasting time wasting time hurry up in here hurry up hurry up in here. Menir, ML Lamren, ML.